Olá Viva, cá estamos então para mais uma edição da Nova Manhã. Estamos a meio da semana, praticamente no final do mês, e hoje então é quarta-feira, o dia 27 de maio, 31 graus de máxima prevista para hoje, mais um dia de calor, 22 de mínima, o céu completamente limpo e a esta hora já estamos com cerca de 23, 24 graus de temperatura, o sol a brilhar, ondulação com cerca de 2 metros de altura. Já sabem, continuamos em estado de calamidade e por isso, se sair à rua, use a máscara e provoque sempre e tenha em conta o distanciamento social. Hoje que é o Dia Mundial dos Meios de Comunicação. Ora, está um dia importante também para assinalar. Farmácias de serviço, nunca é demais também lembrar, a farmácia de serviço Póvoa de Varzim, a farmácia Aveiro Mar, em Vila do Conde, a farmácia Santos. É assim que nós começamos de segunda a sexta-feira este nosso programa, esta nossa nova manhã, esta é a televisão Norte Litoral TV da Póvoa de Varzim e Vila do Conde, para todo o país, para toda a Europa, para todo o mundo. Bom dia, é bom estar consigo, e uma vez que é para todo o mundo, bom dia, boa tarde ou boa noite, conforme a hora e local onde nos estejam a ver. Vamos para já começar, como sempre, olhando lá para fora, para as imagens que nos chegam da praia da Póvoa de Varzim. Ora, aí está. E então, cá temos estas imagens da praia e da marginal de Aguçadora, na Póvoa de Varzim. O mar está com a maré a encher, digamos assim, de maré vaza para maré cheia, para praia-mar, e vamos tendo então um dia de sol, como é perceptível nestas imagens, aqui na praia de Aguçadora, Póvoa de Varzim. Podemos também dar um saltinho até Azurara, Vila do Conde, com gente na praia já a fazer surf, é isso que podemos ver, ali um barquinho de pesca também do lado esquerdo, imagens em direto, alguém que vai caminhando pela praia também, nesta manhã, está calor, já vos dissemos, à volta de 23, 24 graus já nesta altura e a ondulação com cerca de 1,5 metro a 2 metros de altura é perceptível, essa ondulação precisamente aqui nestas imagens da praia de Aguçadora, Vila do Conde. Manhã de quarta-feira, 27 de maio, então com muito calor. Daqui a pouco vamos olhar também o trânsito, para já mais uma paisagem com gente, muita gente já a caminhar junto à praia, em calções, em tronco nu, e está realmente muito bom tempo, mais um dia fantástico pela frente. Vamos saber como é que vai estar então o tempo para o dia de hoje, segundo o Instituto Português de Mar e da Atmosfera. Entretanto, já sabem, podem deixar as suas mensagens e nós teremos todo o gosto em ler a sua mensagem aqui no Facebook da Norte Litoral Televisão. Aliás, falámos já das plataformas aí que nos podem ver, desde já no nosso site www.nortelitoral.tv, através da Mel, para quem tem a Mel lá em casa, no café, basta então clicar no botão verde, o botão verde do telecomando Mel, e depois de colocar o dedinho no botão verde, marcar este código 18-25-15, fazer ok, começa a ver a nossa emissão. Estamos também no canal YouTube, na Sapo Vídeos, e aqui, então, Norte Litoral Televisão, está a passar aqui em baixo em rodapé esta mensagem que estão então aqui a ver, e que diz que podem deixar as vossas mensagens em Norte Litoral Televisão no nosso Facebook, nós daqui a pouco vamos até lá. Para já, olhar a previsão do tempo para hoje. Ora, cá está então a previsão do tempo, a falar-nos de céu com poucas nuvens e sol a brilhar. 31 graus de máxima para Viana do Castelo, 30 graus de máxima para o Porto, 34 para Braga, as mínimas entre os 20 de Braga, 21 do Porto e 22 de mínima em Viana do Castelo. Portanto, um dia com muito calor. Repare que toda a costa portuguesa, excetuando ali embaixo, mas toda a costa portuguesa com alerta amarelo no que diz respeito precisamente às temperaturas, as altas temperaturas que hoje se fazem sentir. Previsão do tempo então para o dia de hoje.
Já sabe que então nos pode ver, seja através da Mel, em sua casa, no café, também nas redes sociais, no nosso site www.nortelitoral.tv, no nosso Facebook, também através do Facebook Norte Litoral Televisão, seja no seu telemóvel, seja no seu tablet, no seu computador. É fácil estar assim em direto todos os dias e a qualquer hora do dia, 24 horas por dia, com a programação da Norte Litoral TV. Vamos agora olhar o trânsito lá para fora, imagens em direto, Póvoa de Varzim e Vila do Conde. Póvoa de Varzim do lado esquerdo, Vila do Conde do lado direito. Esta rua, digamos que divide os dois concelhos, e temos assim um dia de muito sol, algum vento, não muito forte, mas uma brisa que se faz sentir também a esta hora da manhã. Imagens em direto então da Póvoa de Varzim e Vila do Conde, ali em cima, naquela rotunda, passa o metro que liga as estações do metro da Póvoa de Varzim, que fica à esquerda, às estações do metro até ao Dragão. Algum vento, já se pode ver também então nestas imagens. Nesta altura vamos também aproveitar para olhar o Facebook da Norte Litoral TV, até porque já chegou uma mensagem para esta manhã. Antes disso, dizer apenas que no programa de hoje, já daqui a pouco, vamos ao encontro da psicóloga Sandrine Caseiro, a doutora Sandrine Caseiro, que nos vai falar do aspecto da restauração, os restaurantes que abriram, o impacto que isso tem, não só nos proprietários dos restaurantes, mas também em todos nós. É já daqui a pouco em mais um Abordagens, é um dos espaços semanalmente aqui na Nova Manhã. Para já, vamos então também lembrar que mais à frente no programa vamos também até Viana do Castelo. Hoje é dia de contactarmos com o canal Viana, a televisão de Viana do Castelo, e sabermos então as notícias que por lá existem. Norte Litoral TV, a televisão da Póvoa de Varzim e Vila do Conde, também ligada ao Norte, assim, desta forma. Olhamos então o nosso Facebook, nesta altura, para vermos a mensagem que nos chega então da Teresa Nunes. Bom dia, amigo Rui. Bom dia a todos, bom trabalho, muito obrigado à Teresa Nunes, beijinho grande para a Teresa. Humberto Carvalho, entretanto, também aderiu à nossa emissão, grande amigo, grande Humberto Carvalho, muito obrigado por estar connosco também nesta nossa emissão da Nova Manhã, aqui a partir da Póvoa de Varzim e Vila do Conde, para todo o mundo. Lava as tuas mãos. Quem me vai dizer como o Covid começou? A nossa vida está em risco por agora. Ah, pois está. Eu sei que vou fazer o que o governo decretou. Fico em casa a ver TV a toda hora. Se saíres fazes tão mal, pões em risco Portugal. A tua casa é bem melhor que um hospital. Toda a gente! Lava as tuas mãos, não saias mais. Pensa nos teus filhos e nos teus pais. Por favor, não digas que não vais, porque eu sei que juntos seremos mais. Lava as tuas mãos. Um conselho da Direção-Geral de Saúde. Rui Bandeira, lava as tuas mãos, a adaptação de como tudo começou, então, aqui na Norte Litoral TV. Vamos olhar lá para fora, vamos até Espanha, já estivemos em direto na praia da Póvoa de Varzim, de Vila do Conde, agora vamos até Madrid, até porque esta semana em Madrid começou, então, a primeira fase do desconfinamento, digamos assim, as coisas estão mais abertas hoje. Esta semana abriu a restauração, e podemos ver, então, que em Madrid já temos muitas pessoas na rua. É obrigatório usar máscara em Madrid, e tendo em conta estas imagens já há 15 dias atrás, em que esta praça estava completamente vazia, já vemos muita movimentação nesta praça. Então, a Porta do Sol em Madrid, imagens em direto nesta manhã que estamos aqui a receber. Portanto, em Madrid é mais uma hora do que cá, estamos com 10 horas e praticamente 11 minutos em Madrid. Imagens em direto nesta nossa Nova Manhã, cá está,
toda a gente na rua, toda a gente de máscara, é obrigatório o uso de máscara em Espanha e especialmente em Madrid, que é das regiões mais atacadas. Pois muito bem, vamos olhar mais uma vez o nosso Facebook, porque entretanto também já chegou mais uma mensagem para vermos nesta manhã. Ora, vamos então até ao Facebook. E a Fátima Rodrigues manda também uma mensagem. Bom dia, amigo. Beijos para o meu filho, que se encontra na Córcega, e aos amigos dele. Também aos meus amigos da família Portela, a Carla Portela, que está na Córcega. Muitos beijos, então. Muito obrigado à Fátima Rodrigues. Entretanto, a Marina Barreirinho também está com a nossa emissão. Muito obrigado por estarem assim na nossa companhia esta manhã. Vamos, entretanto, daqui a pouco ao encontro da psicóloga Sandrine Caseiro, doutora Sandrine Caseiro, que nos vai falar então da problemática dos restaurantes nesta fase de pandemia, calamidade, a fase 2, em que os restaurantes já abriram, é já daqui a pouco, porque para já vamos também olhar as primeiras páginas dos jornais da nossa revista de imprensa. Olhamos então as primeiras páginas dos jornais nesta manhã. Começamos pelo Jornal Público. Grande Lisboa torna-se problema maior do Covid-19. Depois, ali embaixo, só 5 dos quase 2 mil presos libertados reincidiram no crime. Entretanto, também Stanley Ho, o destaque para o magnata dos casinos, por exemplo, aqui do Casino da Póvoa, o amigo de Portugal que transformou Macau, morreu ontem, então, com 98 anos. Passamos também para a primeira página do Jornal I. Um mês de telescola, há pessoas aposentadas que estão a aprender línguas e depois as férias, países começam a piscar o olho a veraneantes, México de portas abertas. Passamos para a primeira página do Jornal de Notícias. Revolta no Norte, TAP debaixo do fogo dos autarcas, é o grande título. Mais de 17 mil casas nos centros históricos pagam IMI sem precisar, é também outro dos títulos na primeira página do Jornal de Notícias. Passamos para o Correio da Manhã. CEF canta caça. Homicida de rapper apanhado no Porto vindo de Inglaterra. Entretanto, ali ao centro, herói desaparece no mar ao tentar salvar afogado. É também outro dos títulos. Passamos para a primeira página do Diário de Notícias. Finanças admitem que estão a atrasar os pagamentos dos reembolsos de IRS. Entretanto, hoje, às 8h30 da noite, hora de Portugal, um foguetão voltado escolar da América. É o Space Lux que vai descolar e é pela primeira vez um foguetão privado a levar astronautas para o espaço. Olhamos agora o jornal A Bola, acordo por Alex Telles, Futebol Clube Porto e PSG, Paris Saint-Germain, fecharam transferência do lateral esquerdo, é o grande título. Passamos também para a primeira página do jornal Record. Meio campo de Laje a ser testado para recepção ao Tondela. Gabriel ganha lugar. Olhamos também o jornal O Jogo, Europa a seus pés, Milan Zic recorda a final que valeu o primeiro dos 7 troféus internacionais do Futebol Clube do Porto. Olhamos assim as primeiras páginas dos jornais. Ora, muito bem, e esta semana temos mais um espaço abordagens aqui na Norte Litoral TV com a psicóloga Sandrine Caseiro. Já a temos, em direto de Fãs, Pausente. Olá, viva, bom dia, Sandrine. Olá,
Bom dia. Bom dia. Então vamos lá falar desta vez de um aspecto que tem a ver com esta segunda fase da pandemia, do estado de calamidade, em que abriram cafés, abriram restaurantes, parece que está tudo normal, mas não está, e depois há... Digamos que devido à possibilidade de apanharmos ainda o vírus e depois devido também à falta de cuidados de algumas pessoas que usam máscara, outras nem tanto, há todo este momento das pessoas irem ao restaurante ou não, vão, não vão, não querem ir já, mas por outro lado há quem facilite isto ao máximo. De que forma é que podemos encarar esta abertura e esta possibilidade de irmos a um café, a um restaurante neste estado? As pessoas estão todas fartas de estar em casa, as pessoas estão fartas de estarem fechadas, as pessoas precisam... O famoso confinamento, não é? Confinamento, exatamente. As pessoas precisam de socializar, então com este tempo que tem estado esta semana, ainda mais, as praias têm estado cheias, se bem que, por exemplo, domingo eu vi uma praia completamente cheia, mas as pessoas estavam todas a respeitar... Não, estavam todas a respeitar. A respeitar, porque eu vi também muitas praias em que o respeito não era nenhum nesse aspecto. Lá está, e existe essa dualidade, digamos assim, por um lado, nas praias, nos cafés, nos restaurantes, existe a possibilidade dessa separação, mas eu já passei, por exemplo, por muitas esplanadas em que é mentira, quer dizer, estão todos em cima uns dos outros. Exatamente. Como é que podemos conviver com isso, apesar de estarmos fartos de estar em casa e apetece realmente é sair? Temos que ter a nossa consciência, agora está na consciência de cada um. Obviamente que os restaurantes e os cafés vão ter que manter regras e o distanciamento da parte deles. Agora, a principal responsabilidade, não é, de fazer com que as coisas sejam cumpridas é nossa. Claro. Nós é que temos que ter essa consciência, nós é que temos que saber nos proteger e proteger as outras pessoas, porque no fundo nós próprios muitas vezes podemos não saber que estamos infectados e estarmos infectados. Se calhar neste momento ir a um restaurante até é mais seguro do que ir só daqui a um mês ou dois, porque neste momento provavelmente as regras serão muito mais cumpridas do que serão daqui a um mês ou dois, que cairão mais no esquecimento. Olha, este é um bom ponto de vista para termos, digamos assim, mais confiança em ir até a um restaurante, não é? É muito provável, normalmente estas regras, estes cuidados todos só se têm no início, depois facilita-se. Exato. As pessoas acabam por facilitar, portanto, se calhar até mais seguro ir agora do que daqui a um mês. No entanto, eu ainda não consegui ir, já tive alguns convites, não consegui ir porque ainda não me sinto suficientemente segura para frequentar espaços que, apesar de serem agradáveis, não são essenciais. Ora, está. E tudo não depende de nós, digamos assim, não é? Depende exatamente também dos outros. Exatamente. É porque nem toda a gente tem a consciência de cumprir todas as regras que deveria cumprir. Aliás, há um bocado disseste muito bem, nós passeamos na rua e há muita gente com máscara, mas há muita gente sem máscara. Verdade. Portanto, as pessoas estão de máscara nos espaços fechados porque o são obrigados. Não é? Porque são obrigadas a fazê-lo, porque senão provavelmente também não estariam. Uhum. E portanto, temos que nos preocupar também com aquilo que os outros vão fazer e com a consciência dos outros. Depois temos também o problema visto do outro lado, isto é, os proprietários dos cafés, dos restaurantes, que têm que pensar nos empregados que têm, que têm que pensar que têm que sobreviver. De que forma é que, por exemplo, um proprietário pode pensar em ter um bom futuro, um futuro risonho, numa altura em que tudo parece cinzento? Nesta altura há muitos restaurantes que ainda nem sequer colocaram os funcionários todos a trabalharem e puseram alguns e os outros continuam em layoff. Verdade. Exatamente por isso, porque ainda não existe na maior parte dos restaurantes o mesmo fluxo que havia antes. Obviamente que as pessoas e os donos dos restaurantes e dos cafés apelam para as pessoas poderem voltar, para as pessoas confiarem, para as pessoas... Porque precisam, a economia precisa de voltar
a funcionar, porque nós vivemos muito do turismo, o nosso país vive muito de turismo, nós vivemos muito, temos muitos restaurantes, somos um povo que gosta muito de frequentar restaurantes e neste momento... Aliás, por alguma razão, curiosamente, tem um bocadinho a ver com isso, mas por exemplo aqui em Portugal o consumo do vinho, de certa forma, aumentou, porque, olha, é das coisas que nós sabemos fazer bem, é comer e beber, não é? Exatamente. Aumentou, é verdade, aumentou durante o confinamento, porque muitas pessoas, no final, até do jantar, deitavam os filhos e vamos lá beber um copinho beber de um vinho copo, e deixar. É, acontece muito, faz parte da nossa cultura, faz parte daquilo que é ser português. No entanto, temos que aguardar e ver o que é que vai acontecer, porque se eu acho só daqui a 15 dias, 3 semanas, é que nós vamos, um mês provavelmente, é que nós vamos ver mesmo o que é que vai resultar em termos de números desta abertura, da pandemia, não é? Exatamente, resultantes desta abertura, porque para já ainda não é nada notório, ainda não há consequências, vamos ver como é que corre daqui a um mês. Doutora Santarino, vamos ver agora um outro problema, que é aqueles que não conseguiram abrir, aqueles que tiveram mesmo que fechar, os proprietários que não conseguiram ficar com o seu negócio, de que forma é que eles podem encarar o futuro e acreditar que podem começar com alguma coisa novamente na sua vida? Aqueles que não conseguiram voltar e que terão que recomeçar a vida ou nessa área ou noutra área, não é? Nós, há sempre percalços ao longo da vida e existem sempre problemas e todos nós enfrentamos em alguma etapa da nossa vida o desemprego. Temos que agarrar oportunidades, temos que pensar no nosso futuro. Não é uma situação fácil, mas não é o fim da nossa vida e, portanto, temos que agarrar e ver quais são as oportunidades que vão surgir, porque isto, mais dia menos dia, nós vamos ter que voltar minimamente à normalidade, porque senão o país não aguenta, o mundo não aguenta e, portanto, temos que, sem ansiedades, tentar dentro do possível, de forma controlada, acreditar que as coisas vão melhorar, porque só assim é que conseguimos andar para a frente. É acreditar. E ficar à espera da tal normalidade anormal, mas a normalidade possível que vamos ter que ter depois de tudo isto, de certa forma, passar e a ver vamos se temos ou não a tal segunda vaga de coronavírus. Muito mais poderíamos falar sobre este assunto, vamos marcar encontro para a próxima semana, temos outros assuntos que vamos trazer a este abordagens, semanalmente aqui na Norte Litoral TV, de maneira que, Sandrine, muito obrigado pela participação aqui na nossa programação e a continuação de uma boa semana. Obrigada, até para a semana. Até para a semana então. O contacto assim com o programa, o espaço Abordagens, aqui na Norte Litoral TV. Voltamos a lembrar que a máxima prevista para hoje aqui no Norte aponta... Perdão, agora engasguei. Aponta para os 31 graus, 22 de mínima e o céu completamente limpo. Vamos olhar lá para fora e desde já vamos até Inglaterra, a Londres, para vermos imagens em direto, então, aqui da passadeira dos Beatles, Abbey Road, aqui onde tem este coraçãozinho do lado direito, é a entrada dos estúdios da Abbey Road, ali a famosa passadeira dos Beatles, por ali passaram e tiraram uma fotografia Paul McCartney, Ringo Starr, John Lennon e George Harrison em 1971, 70, 71, foi por aí. Reparem que é uma cidade sem turistas. Porquê que eu digo isto? Porque a esta hora, de certeza que ali já tínhamos turistas naquela passadeira a tirarem fotografias à moda dos Beatles. É isso que acontecia sempre. E nós cá temos esta nossa imagem em direto, tendo em conta que em Londres é a mesma hora que aqui em Portugal, portanto vamos para as 9:30 da manhã, e se em Portugal já temos 23 graus de temperatura, em Londres estamos com 19 graus de temperatura. Podemos também dar um saltinho até Barcelona para vermos imagens em direto, então, de Barcelona nesta manhã. Ora, cá está a praia de Barcelona que aqui estamos a ver, em Espanha. Já há pouco tínhamos estado em Madrid, agora Barcelona.
Barcelona, com algumas pessoas a caminharem na praia, outras ali naquela marginal, e em Espanha é mais uma hora do que aqui. Em Barcelona, nesta altura, estão 24 graus e temos então um dia que tem algum vento, nota-se por aquelas árvores e também pela câmara que vai abanando, muita gente também então a passear na rua. Lembrem-se que em Barcelona, por exemplo, a cidade, a metrópole de Barcelona está fechada. Ninguém entra, ninguém sai nesta altura de Barcelona ainda, portanto, sem turistas, apenas com a população local a usufruir, digamos, desta fantástica praia em Barcelona. Daqui a pouco vamos ao encontro do canal Viana, a televisão de Viana do Castelo. Para já vamos dar os parabéns a quem hoje faz anos. Lembrando, para já, as farmácias de serviço para hoje, neste Dia Mundial dos Meios de Comunicação. Póvoa de Varzim hoje, de serviço a farmácia Avermar, Vila de Conde, a farmácia Santos. Então, começamos por dar os parabéns, a gente conhecida que hoje faz anos, a cantora brasileira Ivete Sangalo, está de parabéns, 48 anos, também o chefe de cozinha britânico Jamie Oliver faz 45, e o ator norte-americano Chris Colfer, de Glee, ele faz hoje 30 anos. Depois temos ainda a gente ligada ao Facebook da Norte Litoral TV, o Domingos Nogueira, grande abraço, o Domingos faz hoje anos, a Celeste Santos, o João Pontes, a Sónia Nunes, a Maria João Azevedo, para todos parabéns, ainda para a Fernanda Martins, para o Carlos Souza, para a Maria Santos, a Adília Almeida, João Sousa, ainda a fazer anos hoje, e parabéns à Elizabeth Batista, Sara Correia, Jorge Costa e Cláudia Marinheiro. Se você também está a festejar alguma coisa, o seu aniversário, uma data especial, aceite-se já os nossos parabéns também aqui nas manhãs da Norte Litoral TV. Fique em casa, se puder, promova o isolamento da sua família e o seu a nível individual, reduza ao mínimo as deslocações para fora de casa, apenas se precisar de bens essenciais como alimentos e medicamentos. Não promova visitas em casa e nas saídas mantenha a distância de cerca de 1,5 metros de todas as pessoas. Este é um conselho da Direção-Geral da Saúde. Entretanto, vamos olhar o quadro, antes de irmos até ao canal Viana, vamos olhar exatamente o quadro do ponto de situação atual em Portugal relativamente ao coronavírus, e então vemos que já temos 31.007 confirmados, infectados em Portugal, recuperados 18.096, infelizmente morreram já 1.342 pessoas. Lisboa é então a zona com maior número de casos, 2.206, logo a seguir muitas cidades aqui no norte do país, e então Vila Nova de Gaia, 1.552 infectados. O Porto, 1.347 doentes. Matosinhos tem 1.272 infectados por Covid-19. Braga, 1.213. Depois vamos novamente até lá abaixo. Sintra, 1.107. Voltamos ao norte. Gondomar, com 1.079. A Maia, aqui juntinho a Vila de Conde, 940 casos. E depois voltamos lá para baixo, para Louros, com 863 casos. Não se esqueça nunca, continuamos em estado de emergência. Se sair à rua, use então a sua máscara, use as suas luvas e promova o distanciamento social. É, digamos assim, a única forma de nos afastarmos desta pandemia, e estando em estado de calamidade, todo o cuidado é pouco. Pois muito bem, agora vamos até Viana do Castelo. Antes disso, vamos ainda só olhar o trânsito aqui na Póvoa de Varzim, para vermos então essas imagens
qualquer momento, aqui da Póvoa. Ora, cá está, e então, do lado esquerdo, Póvoa de Varzim, do lado direito, Vila do Conde, temos um dia com muito sol e algum vento, sem grande trânsito esta manhã na Póvoa de Varzim e também em Vila do Conde. Estas imagens que estamos então aqui a ver em direto nesta altura. Entretanto, daqui a pouco vamos até Viana do Castelo para vermos também as imagens que nos vão chegar em direto de Viana. Para já, vamos até à praia da Póvoa de Varzim para vermos imagens da praia de Aguçador, à Marginal, com muito sol e então esta paisagem fantástica do mar da Póvoa, mas também do mar de Vila do Conde. Vamos até Aguçador a qualquer momento para termos essas imagens em direto de Aguçadora. Cá está, com gente a caminhar junto à praia, gente dentro da água já a tomar banho, a temperatura na casa dos 24 graus, está a vento, como podem ver, está a vento nesta manhã. Imagens em direto da praia de Vila do Conde de Aguçadora. Vamos até ao canal Viana. E esta manhã vamos então até Viana do Castelo, ao canal Viana, à televisão da cidade e do concelho de Viana do Castelo e se calhar do distrito de Viana do Castelo. Olá, viva então, Luís Teixeira, muito bom dia. Muito bem, Rui, muito bom dia para ti e para todos os telespectadores do Norte Natural TV. Cá estamos mais uma vez desde Viana do Castelo, do canal Viana, certamente para todo o distrito, como dizes, para todo o país, para todo o mundo também, onde quer que esteja, porque a vantagem de estarmos no online é precisamente mesmo essa, não é? Exatamente. E porque estamos também, já agora aproveito, porque tal como a Norte Litoral TV, porque estamos também no meu canal, portanto, também aqui há essa possibilidade de nos poderem acompanhar no aconchego do seu lar, do seu café, do seu restaurante, que estão já, portanto, no exercício da sua atividade, também têm essa possibilidade. Verdade. De o fazer. E vamos então para mais algumas notas informativas. Quais as notícias, que as mais fresquinhas aí do concelho de Viana do Castelo, ainda em tempo de pandemia, mas vai ter que ser assim. Vamos lá saber quais são essas notícias, Luís. Olha, por ser fresquinho e por ser também mesmo, digamos, acabado de apresentar, tem a ver com uma ação que promove realmente o comércio local. Portanto, uma grande aposta conjunta da Associação Empresarial de Viana do Castelo, também da Câmara Municipal de Viana do Castelo, que realmente se unem para fazer essa promoção da cidade, apoiar o comércio local. Neste caso, compre em Viana, apoie o comércio local, é este o mote dessa campanha que foi apresentada esta semana em conferência de imprensa. Estivemos presentes, conversamos quer com o Presidente da Autarquia, quer também com o Presidente da Associação Empresarial, que ambos referiram da importância desta união, da importância também desta aposta no comércio da cidade, pois toda esta situação, uma vez que o comércio vai reatando também e começando a abrir portas aqui pela cidade de Viana do Castelo, é necessário que se movimente e que as pessoas comecem também com todas as cautelas, salvaguardando também toda a precaução e prevenção de toda esta situação de pandemia. Ora, esta é uma campanha que tem por base as vantagens competitivas e diferenciadoras de Viana do Castelo, como as características do território, a qualidade ambiental e do edificado, a extensão das praias, a segurança e os serviços de saúde, os desportos náuticos, os produtos endógenos, os espaços museológicos, a diversidade da oferta cultural, os amplos espaços de fruição e lazer, a oferta hoteleira de elevada qualidade, a excelência da restauração e do comércio. Tudo isto neste mote de união para que as pessoas possam realmente comprar em Viana. A campanha de apoio ao comércio local está assim integrada na iniciativa Vemos Ir a Viana, a campanha de promoção da cidade e do concelho no pós-estado de emergência lançada pelas duas entidades, com o objetivo de promover a reativação do comércio, a restauração e a hotelaria vianeses. Portanto, esta é uma nota bem fresquinha que avançamos aqui para todos aqueles que acompanham Norte Litoral TV. Portanto, aqui fica também essa divulgação que avançamos
nesta nota informativa. Outra situação que podemos aqui também adiantar tem a ver com as festas e, portanto, aqui bem próximo de Viana temos a freguesia de Santa Marta de Portezelo e a tradicional Romaria de Santa Marta. Este ano, portanto, como todos sabemos, devido a toda esta situação, não poderá ser como vem sendo habitual e, portanto, vão procurar fazer alguma animação também no online. Ora, aí está, porque tinha sido, aliás, em anos anteriores, o cartaz era apresentado sempre com uma representação, com muita gente no adro da igreja de Santa Marta, muitos presentes, muito público, aliás, diria que era um espaço que estaria sempre super lotado. Este ano não será assim, desta forma. Mas o cartaz não deixa por isso de ser apresentado, enfim, dentro de outros modos, portanto, com outro cenário, e por isso mesmo vão ao encontro das pessoas. Ora, para quem assistiu a uma peça que eles apresentaram, portanto, a Comissão da Romaria de Santa Marta, a Casa da Dona Ernestina, uma peça de teatro amador, convém sublinhar, portanto, pessoas de bom grado que se dedicaram, que se entregaram também a esta ação de fazer teatro, de colaborar com a associação, ou neste caso com a Comissão de Festas e com a própria freguesia, portanto encontrou aqui então uma forma simpática de fazer a apresentação desse cartaz e aqui em alguns episódios. Primeiramente, um episódio será apresentado, já falo, dia 13, outro, aliás, um dia 30 às 21, outro no dia 6 de junho e outro no dia 30. São três episódios com o destaque para a nova vida da Dona Ernestina, uma senhora de facto modesta, simples, que vive em casa, mas que procura ganhar mais uns tostões, isto falando um pouco da peça original, que tem a oportunidade de assistir, exatamente, e portanto tinha mais um outro livro, aliás, fazia render, digamos, aproveitava para ter um rendimento extra, melhor dizendo, no mercado da sua casa, onde para ali iam alguns casais que gostavam de se refugiar dos olhos mais, digamos, discretos, e então aproveitavam para encontrar aqui, na casa da Dona Ernestina, aquele refúgio para estarem ali um pouco mais à vontade. E depois vêm os inquilinos, porque ouviam o sururu, porque ouviam mais isto ou mais aquilo. Portanto, a peça é à volta deste cenário. É engraçado, é um pouco o dia-a-dia de cada um, de cada família, não quero dizer que todas as famílias têm aqui, estão aqui a abrir portas e ter um inquilino extra no seu sótão ou na sua casa, não é por aí, mas é uma peça engraçada em lado aí. E portanto agora resolvem, que eu aqui já não sei, resolvem criar três episódios curtos, à volta de 7, 8 minutos cada um deles, em três dias diferentes, para fazer a apresentação do cartaz e do programa da Romaria de Santa Marta deste ano, que será, como já referi, moldes diferentes e, portanto, aqui está tudo isto, então será divulgado na sua página do Facebook da Romaria. Somos Tradição, fica também essa divulgação, portanto, em termos de destaque informativo, é realmente o que podemos adiantar aqui também para já nesta ronda de notícias. Temos também, só muito rápido, Rui, para dizer que já aconteceu esta semana uma homenagem ao centenário de Ruben, portanto, a paixão de um homem das letras e do mundo, aqui precisamente com essa referência e que mereceu também, quer por parte da Câmara Municipal, quer também por parte de algumas pessoas que fizeram questão de marcar presença, quer por parte do próprio CDV, o Centro Dramático de Viana do Castelo, também portanto, ligado ao teatro, certamente, que aproveitaram para fazer uma homenagem então a este homem, a esta paixão pelo homem das letras e do mundo, com um programa também variado que aconteceu esta semana, com uma representação de teatro, com um depoimento por parte de José Manuel Vilas Boas, aconteceu no Facebook da Câmara Municipal de Viana do Castelo, e também com a mensagem do Presidente da Câmara, precisamente a assinalar então este momento, e uma homenagem ao cemitério de Carreço, de onde era natural. Portanto, aqui fica então para se falar um pouco dessa mesma homenagem, com a transmissão desse espetáculo Mundo à Minha Procura, com a encenação de Ricardo Simões, que faz parte do Centro Dramático
de Viana do Castelo. Em termos de informação, aquilo que podemos adiantar assim, numa onda realmente para já de acontecimentos assim muito frescos, muito originais, que surgiram assim no imediato e que aproveitamos para partilhar com todos aqueles que acompanham a Norte Litoral TV. Portanto, aqui fica essa nota. Luís, entretanto, estes últimos dias, hoje é também um desses dias, estamos com muito calor, 30 graus de máxima, 31, vamos por aí fora. Muita gente também nas esplanadas aí pela cidade. Eu lembro que vocês têm um centro histórico fantástico, uma praça fantástica, com muitas esplanadas. Neste tempo de pandemia ainda é assim? É verdade, curiosamente foi uma das questões que foi levantada também na altura quando conversei com o Sr. Presidente da Câmara, relativamente ao reativar, digamos, do comércio, da economia na cidade de Viana do Castelo, e uma das situações é mesmo essa em que ele refere, que já se vê muita gente, já se vê as esplanadas, havia mesmo espaços, cafés já com esplanadas cheias, não é? Limitado, é claro, mas dentro do espaço e da oferta tinham então o seu espaço realmente completo e cheio, portanto já muita gente então faz questão de aproveitar, porque já desejava isso há muito tempo ao convenhamos, então já estavam já muito pressionadas com o seu espaço de confinamento e a vontade e o desejo era muito, era imenso e os dias têm sido convidativos e procuram então esse convívio sempre mantendo uma curiosidade em particularidade, é que as pessoas têm tido esse cuidado, essa cautela de manter o afastamento social. O distanciamento, não é? Portanto, o distanciamento exato é social. Portanto, isso é a ter em conta, é extremamente importante e vão mantendo esse convívio, mas sempre com esse distanciamento, claro, que é realmente importante para o trabalho. Muito bem, Luís, vamos marcar encontro para a próxima semana, vamos aproveitar este calorzinho que ainda vai ficar por cá mais uns dias, desejar-vos uma boa semana, um bom resto de semana de trabalho para o canal Viana e marcar encontro então para a próxima semana, tudo bom para vocês. Muito bem, olha para ti também, Rui, para todos os telespectadores da Norte Litoral TV, que tudo corra pelo melhor, uma excelente semana para todos e voltamos para a semana, se Deus quiser, com outros apontamentos informativos aqui de Viana do Castelo. Fiquem bem, cuidem-se e tenham um excelente fim de semana. Pois muito bem, cá estamos então nesta nossa nova manhã e obrigado por estar aí desse lado, praticamente no final do nosso programa, é bom poder contar consigo todos os dias aqui na Norte Litoral TV. Esta nova manhã chegamos às 9, vamos assim até pertinho das 10 da manhã em cada dia. Para evitar a propagação do novo coronavírus, evite tocar nos olhos, nariz, boca, com as mãos. Evite também contacto próximo com pessoas doentes. Limpe e desinfete com frequência objetos e superfícies de contacto em casa ou no local de trabalho. E evite partilhar comida ou objetos. Seja um agente da saúde pública. Um conselho da Direção-Geral da Saúde. E pronto, praticamente a 15 minutos das 10, vamos chegar ao final do nosso programa. Não sem antes lembrar também que hoje é o Dia Mundial dos Meios de Comunicação. Farmácias de Serviço, Póvoa de Varzim, Farmácia Avermar, Vila de Conde, Farmácia Santos. Uma referência também para o facto de estarmos em estado de calamidade. Promova o distanciamento social, use a máscara, previna-se, proteja-se, cuide da sua saúde. Prazer imenso ter estado consigo esta manhã. É assim, de segunda a sexta, nós cá estamos para acompanhar sempre, todos os dias, a partir das 9 até pertinho das 10. Para quem nos está a ver em direto, um grande abraço, tudo bom para si, até amanhã. Para quem nos vê na versão gravada do nosso programa, vamos mesmo ficar por aí, por aqui, e até já, num qualquer programa da Norte Litoral TV. Tenha acima de tudo uma ótima quarta-feira.